Olá, meu nome é Lia Alves, sou dentista e vou falar sobre um assunto que interessa muita gente: bruxismo. Bruxismo é aquele hábito de apertar ou de ranger os dentes e pode acontecer tanto de dia quanto de noite, enquanto a pessoa está dormindo. Hoje eu vou falar só sobre o bruxismo do sono. Ele é muito comum, acontece em aproximadamente 10% das pessoas. E ele é caracterizado como um distúrbio do sono, um distúrbio de movimento. Ele é regido pelo sistema nervoso central. Então é o cérebro que manda informação para a musculatura, que é para ficar movimentando para frente, para os lados. E com isso a pessoa aperta ou range os dentes. Como é um distúrbio do sono, então já está comprovado que não existe nenhum tratamento odontológico que seja feito nos dentes que faça a pessoa parar de ranger os dentes, né? Isso é uma coisa que se acreditava mais de 3 décadas atrás, né? Então, hoje em dia não existe nenhum tratamento que cure o bruxismo, mas é importante ter um controle dessa situação, porque o bruxismo pode causar vários problemas de saúde bucal. Então, muitas vezes ele acontece sem que a pessoa se dê conta de que faz isso, né? Algumas pessoas fazem um barulho à noite e quem está do lado percebe, mas algumas pessoas não fazem barulho nenhum. E aí vão desgastando os dentes ao longo da vida. Quando se dão conta, já estão com desgastes muito grandes, né? Então pode desgastar essa parte aqui da borda dos dentes, a pessoa fica com a borda bem retinha, fica com um sorriso mais envelhecido. Pode acontecer também um desgaste naquela região próxima à gengiva, que é a região onde o esmalte é bem fino, e por causa disso, por conta do atrito entre os dentes, essa região desgasta. E também a pessoa pode começar a quebrar dente, quebrar restauração, prótese. Então fica esse alerta para que tenha uma proteção dos dentes. Então a pessoa deve usar uma placa de acrílico como essa. Nunca deve ser uma placa de silicone, que muita gente usa, mas a placa macia ela funciona como se a pessoa tivesse com chiclete na boca, que ela vai ficar estimulando mais ainda esse apertamento dos dentes, tá? Então tem que ser sempre uma placa dura, de resina acrílica. E algumas pessoas, elas, além do bruxismo, elas desenvolvem uma disfunção de ATM. Então a pessoa começa a ter problema na musculatura, começa a ter dor de cabeça, começa a ter rigidez muscular, às vezes estalos na articulação, uma limitação da abertura da boca. Então, quando a pessoa tem uma disfunção de ATM, aí só a placa pode não ser suficiente. Então a pessoa precisa associar outras terapias de tratamento, que também eu vou abordar em outros vídeos, você depois pode assistir. E sempre que a pessoa tem o bruxismo, ela deve procurar métodos para controlar o estresse e a ansiedade, que estão sempre ligados a isso, né? Várias pesquisas mostram que técnicas de respiração, meditação, yoga, tudo isso ajuda a controlar o estresse, a ansiedade e com isso diminuir os efeitos do bruxismo. Você deve também ter bons hábitos de higiene do sono, então controlar bebida, cigarro, café, tudo aquilo que é estimulante do sistema nervoso central, próximo da hora de dormir. E também se você toma algum medicamento de controle de ansiedade, perda de peso, algum antidepressivo que trata da recaptura da serotonina, então talvez valha a pena você conversar com o seu médico sobre isso, porque em algumas pessoas isso causa mais bruxismo. Até mais!